Pessoal, vou mostrar o ventilador para vocês aqui, ó. Ele funciona às duas velocidades. Ó, ligando ele. Só no começo que ele dá essa tremida e faz esse barulho aí. Aí liga a outra velocidade. Esse aqui é o mais forte dele. Esse aqui é devagarzinho. Tomar cuidado aqui para não bater o dedo nele aqui, que ele é hélice de ferro, né? Mas ó, pra você ver, ó, bem conservado. Da General Electric 110, beleza?